bloco do Antenados na Geral, nós estamos falando sobre honrar pai e mãe. Isso é um mandamento de Deus. E olha, o papo está muito bom, interessante. A gente está falando um pouco sobre a tentativa de diluição, de enfraquecimento da estrutura familiar e quais implicações isso pode trazer para a gente para os dias de hoje, que são complicados. E a gente falou assim, olha, gente, e não é uma coisa, embora a gente fale, ah, 30 anos atrás é uma coisa que foi de, o Del falou aqui no início, cara, é de uma geração para outra. Do jeito que meu pai me educou, parece que a gente até tá aprendendo com isso. O jeito que meu pai me educou, eu olho um pouco da educação da minha filha de algumas maneiras, alguns, né, algumas fugas que eu tenho, poxa, mudou em uma geração. Né? Uma geração, eu tô falando que é 30 anos, é 25 anos. E a família tá cada vez mais fraca e, meu irmão, o que a sociedade justifica, né, é a questão do trabalho, a demanda profissional e a exigência que os filhos têm para poder se manterem no nível de sociedade, né? Ou seja, trabalho muito para ter muito, para poder dar melhor qualidade de vida que eu não tive, que meus pais não puderam me dar. Essa é a desculpa. A desculpa básica. Agora, vamos para a Bíblia, que a Bíblia é uma Bíblia muito atual, né? Vamos para Jó. Jó era o cara top. Ele era o mais próspero, o mais rico do Oriente, né? E você vê o que ele fazia e a consequência. Ele, todo dia, regularmente, ele oferecia sacrifício em nome dos filhos, com medo deles terem pecado contra Deus. Ou seja, ele regularmente, trazendo para hoje, ele orava pelos filhos. E olha que o cara tinha dinheiro. Se ele tinha dinheiro naquela época, se não tinha tecnologia, imagina o trabalho que dava cuidar daquilo tudo, né? Ou seja, meu irmão, o cara ralava. Agora, a consequência natural, você vê que os irmãos visitavam uns aos outros com frequência. Uma família sadia, uma família saudável. A consequência de quem dedica o seu tempo à família, tanto na instrução, na educação, se conectar, inserir valores, meu irmão, não vai ser em vão. Por mais que a gente possa ver à nossa volta uma sociedade falida que nós temos, nós podemos ainda ser um diferencial na sociedade. Eu creio nisso. Eu penso assim que, só para poder ir nessa mesma linha, ser uma voz, sabe, gritante, falando para você que está nos assistindo, sabe, você que é pai, você que é mãe, você que tem sua família, não é usar o nome de Deus em vão, não, mas pelo amor de Deus, sentem com ele. Não é em vão. Hoje. Não é em vão. Senta agora, meu irmão. Sabe, chama sua filha, você está nos assistindo, vai terminar o programa. Chama sua filha, senta, conversa tete a tete com ela, pergunta qual é a opção, o que ela pensa sobre isso. Sabe, pastores, colegas, como disse aqui o pastor David, sabe, que seja não só o sermão, faz uma pregação expositiva, sabe? Você gaste, quem sabe, 3 meses, 4 meses pregando sobre um assunto como esse, mas pelo amor de Deus, fica aqui a deixa nesse programa que está sendo importantíssimo. Nossa, que tá, nós nos preocupemos, porque está gritante, o nosso inimigo está vindo de uma maneira avassaladora para destruir. João 10 está sendo vivenciado de uma maneira intensa e ainda dá tempo, ainda por isso nós estamos aqui com essa voz. Sabe, pastor, mas uma coisa que me preocupa nisso tudo é que a gente culpa muito Satanás, mas não toma atitude. Quando eu vejo um rapaz e mãe e a gente fala um pouco de educação que vem de casa, eu acredito, claro, que existem situações onde o pai educa bem, Satanás vai e é astuto também e consegue tragar a mente, a opção de pessoas. Mas, na grande parte das vezes, se uma criança, um jovem, adolescente, tem acompanhamento dos pais, uma boa educação, andando nos caminhos do Senhor, pode até cair, mas vai pensar duas vezes, vai ser mais forte. O Rafael falou uma coisa não interessante sobre a questão do meio social. Né? A sociologia ela vai definir que o meio social vai influenciar no caráter e na personalidade daquela pessoa onde ela foi criada. A gente sabe que tem as exceções de pessoas que têm o pai que é um alcoólatra, a mãe que é uma prostituta, e são pessoas que conseguem ali ter uma regra de fé. A nossa regra de fé é a Bíblia Sagrada, há mais de 1.500 anos que a gente utiliza a Bíblia Sagrada. E a Bíblia Sagrada, inclusive alguns países, como por exemplo os Estados Unidos, que sempre foi um país cristão, já não se ensina-se mais nos colégios, mas está proibido. Tá proibido. Não pode nem levar a aqui a gente aprendeu na nossa escolarização a teoria da evolução através de Darwin, que o homem veio do macaco. Se tivesse ainda pessoas virando macaco virando gente, né, se essa teoria fosse certa, teria gente, macaco ainda virando gente. Mas graças a Deus que também tem algumas coisas boas dentro do nosso poder legislativo, porque a teoria do criacionismo hoje é aceita dentro dos colégios. Então, a pessoa que vai escolher. Então, dentro do colégio, quando a criança está sendo escolarizada, ela pode escolher se ela quer a teoria de Darwin para a vida dela ou se ela quer a teoria do criacionismo. Criacionismo, Deus. Só que o pai dentro de casa, se ele não educa o filho dele
colocando para o filho dele que Deus está acima de todas as coisas, Jó, ele quebra três princípios que a humanidade valoriza. Primeiro, ele diz que os bens dele não estão acima de Deus. Segundo, ele diz que a família dele não está acima de Deus. Terceiro, ele diz que ele mesmo não está acima de Deus. Então, assim, quando Deus está acima em tudo, aí existe uma solução. A nossa discussão não tem uma solução, mas existe uma regra para a gente encontrar a salvação da família e a salvação daquilo que Deus falou assim: crescer e multiplicar a terra. Porque, na verdade, Deus só estendeu o céu aqui na terra. Pregação de domingo, pastor. Mandou. Cara, eu acho deixa que já dois pontos. A primeira pessoa que tem que honrar pai e mãe é o pai e a mãe. Existem funções sociais muito bem designadas dentro da sociedade. Por exemplo, você falou de uma que para os Estados Unidos representa não só a liderança de um povo no sentido político, mas também no sentido moral. Por isso que a criança fez referência a ele, o presidente da república, o líder dessa nação. Se for aqui no Brasil, essa referência meu Deus, moral... Yeah, pois é, infelizmente... Mas, enfim. Mas, só um parênteses, infelizmente é por isso que eu oro por ela todo dia. Exato. Entendeu? E não é porque eu gosto dela, porque eu oro por ela. Né? Você me quebrou. Ah, lembrei. Existem essas funções. Quando a gente não consegue honrar isso, a nossa função, por exemplo, um pastor... Eu sou pastor, eu tenho que honrar essa função. É muito mais do que uma questão moral. Eu tenho que ser certo e coerente. Isso é óbvio, também, isso, sabe? Eu tenho que outras coisas. Eu tenho que ser voz profética no Brasil. Voz profética no Brasil não é porque eu tenho uma câmera na minha cara. É voz profética no Brasil pode ser para uma criança que é largada num canto de uma rua, ou então para uma menina que está com os seios afora. Exatamente, que não é praia, né? Bom, mas, por exemplo, a gente estava falando sobre a influência das mídias dentro de uma criança. Eu lembro que antigamente, quando eu via o He-Man, que era um dos desenhos, no final dos programas, o He-Man vinha e contava uma história... Falando assim, você deve ser educado, você deve jogar o lixo no lixo, você deve... Era sempre uma moral. Hoje em dia não há mais essa preocupação, não há. E o pai e a mãe ficam mais aflitos ainda, porque o lugar da educação tem que ser ocupado por eles. Uma vez um pai chegou, sentou para mim e conversou, pastor, eu gostaria de fazer isso, mas eu não tenho como. E aí a gente começou a refletir sobre por que não tem como. E aí a gente começou a ver aquilo que a gente idolatra muitas vezes. E Mamon quase sempre está na questão. Quase sempre. Onde o trabalho ocupa o espaço do relacionamento familiar. Eu acho que existe uma solução, sabe, pastores? É utópico. E a palavra utópico ela é perfeita para o que eu estou falando agora. Porque utópico não é aquilo que não é alcançado. Utópico é aquilo que não foi alcançado ainda. Entende? Então, eu acho que quando a gente rasga o nosso coração... para um relacionamento sincero e genuíno, a gente tem a oportunidade de ver o outro e se permitir ser visto. Amém. Um pai e uma mãe não perdem sua credibilidade porque conseguem ser profundo nas suas relações com o filho. Eu não estou dizendo que um pai tem que ser amiguinho, entre aspas, do filho, compartilhar com eles. Vocês entenderam, né? É como se fosse uma relação superficial de amizade de um colega de trabalho. Eu estou falando de algo além. É ele exercer sim a paternidade, mas sendo um pai amigo, assim como Deus é conosco. Eu não consigo compreender como que a gente não consegue fazer isso com as pessoas que a gente ama. Porque se a gente não consegue fazer isso com as pessoas que a gente ama, provavelmente a gente não faz isso com Deus. Se a gente não faz isso com Deus, eu não entendo a fé que a gente vive. Quando você conversou comigo sobre minha caminhada e aquilo que você viu, aquilo hoje para mim é básico, minha caminhada com Jesus. Eu acho que a maior maneira de ajudar um filho para que ele consiga honrar o pai e a mãe é que esse pai mostre que ele é digno de ser honrado e sua mãe mostra que é digna de ser honrada. É isso aí. Esse é o último ponto da pregação. Pastores, obrigado pela presença de vocês hoje aqui no Atenas Geral. Os mandamentos estão bombando, essa série está demais. Obrigado pela presença de cada um de vocês. Que você seja abençoado com essa palavra e tudo foi dito aqui. Eu aprendi demais, vou voltar para casa. Eu quero mais.